Então, tudo bom? Quanto tempo? O último vídeo que eu postei aqui no canal foi de quando eu ainda tava na Costa Rica, e já faz um tempinho isso, na verdade. Eu morei lá por um período de tempo, por uns meses, e fiz alguns vídeos, inclusive o meu vlog de mudança pra lá, que foi um vídeo super significativo pra mim. E nesse vlog eu falei sobre como morar lá foi parte de um processo de tentar voltar pro país que eu moro, que é os Estados Unidos, onde eu estudo e trabalho. E finalmente voltei. Na verdade, agora vai ser a minha primeira semana de volta ao trabalho, presencial, sem máscaras, quer dizer, com máscaras opcionais e vacina também. Tô um pouco preocupada com isso, mas também tô animada, porque eu já tô vacinada. E a minha ideia nesse vídeo é mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina aqui, tanto em casa, né? Porque tem coisas que são diferentes, coisas do país que são diferentes, e também do meu trabalho na universidade. Eu moro no estado da Geórgia, no sul dos Estados Unidos, e eu estudo na Universidade da Geórgia, na UGA, e eu faço doutorado no programa de português. Então eu estudo literatura brasileira, na verdade, luso-latino-americana. Tá um pouco confusa ainda a parte da minha pesquisa, mas eu já tô na fase do meu doutorado em que eu não tô fazendo mais aulas, eu só tô trabalhando porque eu trabalho em troca de um salário e também da minha tuition, que é tipo a minha mensalidade, porque nos Estados Unidos não existe faculdade 100% pública. A minha ela é pública, mas ela é ao mesmo tempo paga. Então, a ideia desse vídeo é isso: mostrar pra vocês a minha rotina, sem pensar muito, sem escrever nenhum roteiro, só pra vocês verem um pouquinho do lugar. O campus é super bonito e espero que vocês gostem. É isso. Bom dia. Hoje é o primeiro dia de aula, então vamos voltar para a sala de aula presencial. E a primeira coisa que eu fiz hoje foi abrir o WhatsApp e ver que o meu amigo que dá aula de manhã disse que na sala dele ninguém usou máscara. Aqui nos Estados Unidos, eu acho que em março, sei lá, bastante tempo atrás, em maio talvez, o governo federal disse que quem tivesse vacinado não precisava mais usar máscara, tanto dentro quanto fora dos lugares. Só que a questão é que tem uma nova variante, ela é mais transmissível, e mesmo as pessoas que estão fully vaccinated, que já tomaram duas doses ou a Janssen, ainda podem transmitir o vírus, ainda podem ficar doente dele, apesar de não ficar chegarem a ir para o hospital e tudo mais. Então, o que eu fiz agora, a primeira coisa depois que eu acordei, depois de ver o WhatsApp, foi mandar um e-mail para os meus alunos da minha aula, que é à tarde, falando: então, galerinha, eu sei que a universidade não exige, apesar de que a cidade ao redor exige, é uma questão bem complexa e controversa. Eu gostaria que, se vocês, por favor, pudessem usar uma máscara. Eu não posso obrigar eles, mas eu posso pedir, eu posso fazer chantagem emocional. E foi o que eu fiz, porque eu prefiro estar segura do que arriscar. Não sei como é que vai ser, confesso que eu tô bastante preocupada com isso, não tanto porque eu tô vacinada. E sei lá, né? Vamos torcer para os meninos colaborarem com isso. Eu mandei um e-mail bem informativo. Se é que me entendem. Bom, já tô aqui com a minha máscara do cachorrinho da universidade, preparada para o primeiro dia de aula. Porém, eu vou lavar roupa antes. Quer dizer, eu vou botar roupa na máquina e vou pedir pro meu marido botar para secar na secadora ali. Esse sol que tá fazendo do lado de fora, eu acho um castigo você não poder estender o varalzinho e secar sua roupa de graça. Não, você tem que pagar R$1,25 pra lavar e R$1,25 pra secar. Vai fazer o quê, né? É isso. Aqui, ó, onde você coloca as moedinhas de 25 centavos, empurra e funciona. Mas enfim, eu queria falar sobre máscara. A vibe do pessoal aqui dos Estados Unidos é a de que eles estão muito chateados de ter que voltar a usar máscaras. Eles acreditavam no início do ano, lá para março, abril, que a pandemia tinha acabado, então agora ela está voltando. Eu nunca deixei de usar máscara, então para mim não vai ser problema. Eu mandei o um e-mail de chantagem emocional para os meus alunos, como falei para vocês, e não sei se vai funcionar, estou bastante preocupada. Principalmente porque os prédios são velhos, acho que eu já falei isso também, e é isso. Eu vou agora lavar minha roupa e ir para o campus.
Esse era meu ônibus. Tudo bem, eu espero o próximo. Terminei a primeira aula, sobrevivi. Gente, eu tava muito nervosa, sério. Meu estômago tava todo embrulhado, eu achei que eu fosse vomitar minha comida. Tem vindo gente, peraí. Eu tava muito nervosa, nossa como eu tava nervosa, sério. Porque primeiro dia de aula é sempre complicado, primeiro semestre, primeira aula do semestre, né? Mas foi super tranquilo, é só que tipo, especialmente por causa do Covid, da volta depois do Zoom pra essa situação de pós-pandemias, entre muitas aspas, porque a pandemia não acabou, o que é exatamente o problema, eu tava bastante ansiosa, não sabia como os alunos iam reagir, se eles iam querer usar máscara. Não usaram, eu acho que tinha 4, 5 alunos de máscara de 26, 27. Tive uma conversa bem sincera com eles, falei da minha experiência no Brasil, falei da importância de usar máscara, falei que eu não quero que a gente volte para aquilo, e acho que com o tempo vamos ter que ver o que vai acontecer. E talvez a universidade mesmo mude de ideia e passe a cobrar daqui pra frente, especialmente com os casos aumentando. A curva da Georgia tá fazendo assim. Mas enfim, tô feliz, tô animada, tô tentando focar no positivo, tô tentando aproveitar o ambiente privilegiado que eu tô pra focar nesse positivo, senão eu vou ficar completamente maluca. E deu certo! Dei a aula, funcionou! E o mais engraçado foi que depois que eu dei essa aula, eu tava tipo assim, tremendo. Aí eu não sabia o que fazer. E toda vez que os meninos me veem pela primeira vez, tipo, eu cheguei na sala e perguntei se tinha algum professor já naquela aula, porque fica trocando, né? Aí ela falou, não, não tem não. Eu falei, ok, that's me. Eu falei, ah, então sou eu. Ela sempre ficou, como assim? Porque, tipo, eu tenho cara de criança, né? Eu não tenho muita cara de professor, ainda mais que eu não consigo usar roupa social. Enfim, depois que eu dei essa aula, tipo assim, 5 minutos depois que eu conectei meu PowerPoint, abri minha ementa, comecei a falar, comecei a fazer pergunta, comecei a... Sabe, parece que eu baixou o espírito da professora em mim e aquilo tudo, sabe, tomou conta de mim, me ajudou a viver. E eu agora vou pra segunda aula, eu tô sentindo como se eu estivesse fazendo isso há meses, direto, seguido, porque eu sei que eu tô fazendo, eu tenho experiência, eu já dei essa aula várias vezes, eu conheço a sala de aula, eu conheço o estilo dos alunos, então, tipo assim, era mais um nervosismo situacional e não muito de inexperiência, então foi bom. Foi bom passar por aquele frio na barriga e tudo mais, porque agora eu sei o que eu tô fazendo e de repente minha confiança bateu de volta. E isso é inclusive um conselho que eu posso dar pra vocês, tipo assim, valorizem o que vocês sabem, confiem no seu taco, você sabe o que tá fazendo, a não ser que você não saiba, aí no caso eu não tenho conselhos pra você, desculpa, fica pra próxima. Essa daqui é uma das menores que tem pra aula simples mesmo, tem um projetor, que é muito bom, tem um sistema de som lá em cima. E isso aqui que eu queria mostrar pra vocês. Enfim, foi só porque muitas pessoas me perguntam às vezes, ah, quais são as principais diferenças entre o sistema, entre a universidade no Brasil e nos Estados Unidos. E eu acho que uma das principais é dinheiro. Aqui a galera tem muito dinheiro, os alunos pagam e pagam muito, passam a vida inteira pagando. E boa parte desse dinheiro vai pra evento, pra esporte. A verdade é essa, a gente paga uma taxa absurda, pra vocês terem noção, do meu salário são descontados mais de $500 de taxa todo mês, por causa de, tipo assim, 3 dólares pra taxa de sustentabilidade, 10 dólares pra taxa de transporte pra gente poder ter um ônibus, aí 25 dólares pra taxa de tecnologia pra gente ter essa parafernália toda. E muito da universidade gira em torno do estádio, do futebol. O futebol universitário aqui é muito forte. Porque, sinceramente, especialmente na minha área, na letras, em nível de ensino,
vendo o pessoal do inglês e tudo mais, a gente não tá nem um pouco atrás. Pelo contrário, o Brasil mandava aluno para o mundo inteiro no Ciências Sem Fronteiras. O Brasil tem pesquisa de ponta, o Brasil desenvolve vacina. O Brasil é, sabe, é uma das escolas de humanidades maiores do mundo, sabe? Infelizmente, a gente tem um projeto de destruição disso tudo, mas nós, como brasileiros, nós. É, fazendo uso da nossa tecnologia, dos nossos poucos recursos, e quando esses recursos são bem distribuídos, a gente é muito bom. As nossas universidades são muito boas, a gente estava sempre nos rankings de melhores da América Latina e tudo mais. E imagina se, né? Ai, enfim, deixa eu voltar a falar de mim, da minha aula, senão eu vou começar a ficar braba aqui. Tirei a máscara porque vou almoçar. Enfim, enquanto meu almoço está esquentando, deixa eu contar pra vocês uma das diferenças culturais que eu acho mais gritantes aqui é a falta do almoço. O povo aqui não almoça, gente. Eu já fui em evento na universidade que foi marcado pra meio-dia. E eu fiquei tipo assim, gente, como assim? É hora do almoço, é hora sagrada. Não tem, tipo, se você estiver trabalhando, todo mundo para de trabalhar pra comer sua marmita. Mas não, você toma um café da manhã reforçado e você ganha um sanduíche, por exemplo, e tá bom, é isso mesmo. Eu sinto muita falta de almoçar. Eu sou brasileira, eu almoço, então às vezes eu fico até um pouco constrangida quando eu não tô aqui no meu departamento, porque se eu vou para outros lugares eu fico comendo tipo arroz, feijão, brócolis, essas coisas, o povo me olha estranho. Escovar os dentes no trabalho tem uma coisa que eles acham, eles abominam, e eu acho a coisa mais normal e higiênica do mundo. Mas inclusive já teve tipo um post no grupo do Facebook da universidade, tipo, para todos os alunos, que alguém falou tipo: "Ai, ah, eu vi alguém escovando os dentes no banheiro, que nojo". Eu fiquei tipo: "Gente, mas enfim, é isso do almoço, de escovar os dentes. E como é bom estar num prédio que tem muita gente da América Latina, porque aqui a gente se sente mais em casa. Aqui você não vai ser julgado se você almoçar e se você escovar seus dentes no banheiro." Hoje eu acertei no look. Eu tô bem professora universitária, sabe? Parece que eu vou sair da aula para fumar um cigarro e tomar um cafezinho na vendinha ali no Gravatá. Tô bem adequada. Oi, então, eu vim almoçar com um amigo aqui no Bolton, que é um dining hall. A gente não tem meal plan, que seria a gente comer de graça, quer dizer, pagar uma taxa para você poder comer a hora que você quiser nos restaurantes da universidade. Mas a gente pode pagar, se não me engano, dá 11 dólares e você entra, pode comer o que quiser, o quanto tempo você quiser. E é muito bom. A comida geralmente é boa. Eu sei que existe esse mito de que comida de campus nunca é boa. E pode até ser. Tem os alunos que são undergrads, os meus alunos reclamam de alguns dining halls. A maioria não gosta da comida do Bolton, mas eu gosto muito principalmente por causa da vista. Eu acho o prédio super bonito, é super confortável. Olha só. Eu tô tentando não filmar as pessoas. Bom, então como eu tô sozinha, deixa eu mostrar pra vocês o meu escritório. Primeiro que eu divido ele com mais uma, duas, três, quatro pessoas. Nós somos cinco nesse escritório.
Em época de prova final, isso daqui fica um caos, porque fica todo mundo aqui tentando estudar para tentar entregar os trabalhos. E os alunos, porque todo mundo aqui dá aula, a gente ensina, eu acho que todo mundo aqui é do espanhol. Os alunos vêm para tirar dúvida, a gente tem office hours, né, que são horas que a gente tem que ficar no escritório à disposição dos alunos. Sério, fica um caos, porque, e como vocês podem ver, não tem uma janela, não tem uma saída de ar aqui. Isso me preocupa também na questão da Covid. Eu vou fazer um cartaz, botar na minha porta e pedir educadamente para que as pessoas usem máscara antes de entrar. Eu não posso obrigar, mas ninguém falou nada sobre pedir com educação. Então, isso daqui, até 2019, que foi o último ano que eu tava aqui, era só papel. Isso daqui jorrava papel. Aí eu tirei tudo, joguei tudo no lixo, vim aqui, fiz uma faxina e organizei. Com uma estaçãozinha de café, trouxe a minha cafeteira lá de casa. Ainda tem um pouquinho de café da Costa Rica, inclusive saudades. E esse pôster bonito que já estava aqui. E aqui eu vou fazer uma sessão para as nossas revistas. Essa aqui é a Fala Aí, é a nossa revista aqui do programa de português. Eu, pelo jeito, né, eu acho que eu fui promovida à editora, ainda não sei exatamente como é que vai ser isso, mas ela é uma revista sobre cultura e linguagem, sobre o mundo lusófono. Aqui da universidade. Então, os nossos alunos que são estudantes de português ou outras pessoas que têm relação com países de língua portuguesa podem mandar textos que sobre várias coisas, sobre cultura, comida, sobre coisas acadêmicas que a gente publica. A revista ela é bimensal, se eu não me engano, e ela é publicada tanto em inglês quanto em português. E na verdade a gente fez uma edição agora que saiu textos em espanhol também e em outros idiomas, porque a gente estava falando sobre países do sul global. E aqui eu tenho muito orgulho dessa parede. Esse pôster de Day Tripper eu consegui na Comic Con e eu moldurei ele, ficou lindíssimo. Ele tá assinado só que na parte de trás, e infelizmente eu não consigo ver porque eu fui burra e pedi para eles assinarem atrás, o Fábio Mon e o Gabriel Bá. Mas eu amo Day Tripper, é um dos meus quadrinhos favoritos, é um dos quadrinhos que me introduziu ao mundo dos quadrinhos, e eu já escrevi sobre ele, por isso que esse pôster tá aqui, significa muito pra mim. Depois a gente tem algumas fotinhas. Aqui eu e minha melhor amiga, que basicamente foi o motivo pelo qual eu sobrevivi à faculdade. Eu na Argentina com os pinguins. Aqui uma vista do Parque da Cidade, lá de Niterói. O Fred, meu bebê, que tá com a minha irmã. Eu e meu irmãozinho, quando a gente foi no Parque da Cidade. A vista do Gragoatá, do campus da UF, que eu fiz faculdade, que é lindíssima, é exatamente assim quando eu me formei na faculdade e quando eu defendi minha dissertação de mestrado. Esse posterzinho aqui que diz escrita é trabalho de profundidade e tem uma escritora mergulhando nas profundezas com escafandro é da Aline Valek, que é uma escritora ilustradora. Eu achei ele super adequado, porque agora eu vou entrar no momento de escrita da minha tese. Esse quadrinho aqui, que é, eu adoro essa expressão, fez que nem sua cara, e ele é da Cora Ottoni. Eu acho que ele é muito bom para lidar com a autossabotagem, as críticas desnecessárias e muito pesadas ao seu próprio trabalho. Eu preciso disso. Essa aqui é a Clarice Lispector, que é uma grande inspiração para mim, eu gosto muito dessa foto. Uma bandeirinha do estado de Roraima, que é o lugar de onde eu vim, para me lembrar, né, o que que eu tô fazendo aqui, de onde eu vim até onde eu cheguei. Assim como a bandeirinha do Brasil, com todos os ames e odeios que existem, eu ainda gosto de ter essa marca aqui, especialmente pro pessoal que vem no meu escritório. E My Pride and Joy, minha coleção de tweets maravilhosos, que representam muito pra mim e que tem. Ai, gente, eu não sei. Esse tipo de coisa. É tipo explicar piada. Eu não tenho como explicar pra vocês o que esses tweets significam pra mim. Eles apenas significam. E um pôster do Festival Internacional de Quadrinhos que acontece em Belo Horizonte, que é de graça, que é maravilhoso, que vários quadrinistas se reúnem para vender suas coisas, para ler quadrinhos, para falar sobre quadrinhos. Eu fui no ano de 2018. Esse pôster eu achei lindíssimo. As cores dele são berrantes e maravilhosas. E eu tenho esse autógrafo da Cris Eco, que foi quem fez a arte, e ele tá aqui para me lembrar também de que eu amo quadrinho e de que o que eu gosto de fazer é isso, é essa sensação que eu quero ter escrevendo a minha tese, sabe? Porque é essa sensação que eu tenho quando eu leio um quadrinho. Aí aqui, eu preciso devolver pro meu orientador. Esses são os livros que eu usava para ensinar português, o material didático. Tem uma latinha de Guaraná, bandeirinha da Costa Rica para lembrar do meu pai, papel, lápis. Ou se daqui são os Funkos de The Office, porque já que eu estou no meu office, eu achei super apropriado. Tem o Michael com a sua canequinha que diz World's Best Boss, o melhor chefe do mundo, que ele comprou para ele mesmo, e o seu terno feminino, e o Dwight com o cabelinho partido, a camisa mostarda, esse celular no cinto, eu acho maravilhoso. Então, eles são meus personagens favoritos e eles ficam aqui verificando meu trabalho.
E, sei lá, adesivos no meu computador, porque eu não posso ver um adesivo que eu quero tacar em alguma coisa. E agora eu vou trabalhar. Ó, meu cachinho. Olha, até parece que é cachado natural. Enfim, eu queria falar pra vocês sobre The Chapel Bell. É um sino, não sei se, que as pessoas tocam quando elas têm uma grande realização. Por exemplo, você se formou, você passou numa prova muito difícil, você vem aqui e puxa a corda e toca o sino em comemoração. Eles até tinham tirado nesse início, mas sempre quando é final de semestre, essa porcaria desse sino não para de tocar. Parece até aquele episódio de Gilmore Girls, que eles consertam os sinos da igreja. É porque eu assisti esse episódio essa semana e lembrei disso, mas enfim, é uma das tradições aqui da universidade. E a outra eu vou mostrar pra vocês agora, porque também é muito interessante. Esse é o famoso, pelo menos se você já pesquisou qualquer coisa sobre a universidade, você vai ver que o nosso maior símbolo é o arco, é o The Arch. Que reza a lenda que se você passar por dentro dele, você não se forma, então você só pode passar ao redor. Então, se você vê alguém passando por aqui, você vai ver que a pessoa vai passar ao redor. E a gente sempre zoa o pessoal que vem de fora das outras universidades quando tem jogo, porque eles vão visitar o campo e eles simplesmente passam por aqui sem saber disso. E a gente fica tipo, ah lá, os otários que não vão se formar. É uma piada recorrente da universidade. Essa parte aqui. É uma que eu acho super bonita também, por causa dessa árvore que tem as folhas que caem e esse prédio que é super diferentão. E aquele ali também é um dos meus favoritos, ele é super bonito. E infelizmente, apesar de serem lindos os prédios, verdíssima a grama, muitos deles têm nomes em homenagens a pessoas super extremistas brancas, que é o white supremacist. E racistas, donos de escravo, pessoal que na época dos Estados Unidos colonial colonizou essa região e promoveu a escravidão. Tem inclusive um movimento na universidade que se chama Dogs Demand Better, que é pra mudar o nome desses prédios, porque pelo amor de Deus, estamos em 2021, já aconteceu o movimento Black Lives Matter, a Georgia é o estado dos Estados Unidos que mais tem população negra, apesar de ainda ser extremamente segregado, a grande maioria do poder econômico está nas mãos de uma minoria branca que trabalha com coisas rurais. E é isso, estar na Georgia, estar na UGA é andar em cima de contradições e cobrar e exigir o tempo todo e as coisas mudam muito pouco. A nossa faculdade de educação, por exemplo, se chamava nome de um racista qualquer e foi renomeada em 2020 em homenagem à primeira mulher negra que se formou na UGA, que coincidentemente foi em pedagogia, a Mary Frances Early. O que foi uma coisa boa, mas assim, ainda tem o Grady, que é a nossa faculdade de jornalismo, que é o nome de um cara que tinha simplesmente um jornal de supremacia branca. E aí? Aqui, ó, falando em questões raciais, estão comemorando 60 anos da dessegregação da universidade. Aqui, eu falei pra vocês da Mary Frances Early, ela tá aqui como uma das homenageadas. Esse banner tá feio, mas tem bastante homenagem bonita pra ela lá na Faculdade de Educação. Thank you.
não tenho nem roupa para estar dentro desse prédio. Enfim, eu estou na College of Business, que é a Faculdade de Negócios, é o prédio mais novo da universidade, por mais que ele seja feito no estilo dos prédios antigos, de tijolinho vermelho. Ele foi terminado, se eu não me engano, em 2019, 2016. Foi pouco antes de eu chegar aqui. Mas, enfim, eu vim pra cá porque eu tô esperando uma amiga que estuda aqui e ela vai me dar uma carona pra casa. E a gente tava conversando, ela tava me contando que a UGA tem um dos melhores programas de business, de negócios, finanças, administração, contabilidade, essas coisas do país. Então, por exemplo, eles fazem uma prova que é tipo uma OAB dos negócios, assim, pra você ser contador, pra você trabalhar nessa área, que a média nacional dela, de gente que passa nessa prova, na primeira tentativa, é de 60%, e os alunos dessa universidade, eles têm uma média de 90%. Então, tipo, o povo daqui, eles são conhecidos por ser um pouco snobs e arrogantes, assim. Eu acho que quando você tem essa média, você tem o direito de brag, de se achar um pouco, mas enfim. É muito esquisito essa cultura do business e do entrepreneur, essas coisas todas, sabe? Gente, eu sou de humanas, eu sou chilelê, eu faço miçanga, eu leio livro e digo que não existe resposta certa. Eu não sei o que que eu tô fazendo aqui. O dia que eu fui comer com meu amigo, a gente tava nesse prédio aqui, que é o refeitório, então a gente veio de lá pra cá, agora dá pra ver daqui pra lá. Gente, já é outro dia. Eu tô numa outra sala porque eu vim substituir um colega que faltou, mandou e-mail de manhã. E queria só mostrar pra vocês a sala do prédio de jornalismo. Eu trabalhava aqui em 2019 e aqui as janelas são enormes e a vista, quando tá no outono, fica a coisa mais linda. Eu vou ter que voltar aqui, invadir o prédio porque eu não tô mais trabalhando aqui, pra mostrar pra vocês que todas essas árvores que estão verdes agora vão ficar em tons de vermelho, laranja e etc. Agora colocaram esse mapa com as porcentagens da população que está 100% vacinada. Gente, em vez de ser passivo-agressivo, por que que não obriga a porcaria da máscara de uma vez? Aqui é uma parte que tem, tipo, essas cabinezinhas com computadores para estudo individual. E tem essas salinhas com a parede de vidro que são para estudo em grupo. É impossível achar uma sala dessas vazias, sério. É difícil, só essa hora mesmo. Porque eu acho que esse prédio aqui, que ele é todo assim, nesse estilo, né, de salas de estudo, ele fica aberto até umas 2 horas da manhã, se não 24 horas, agora eu honestamente não lembro. Então o povo, tipo, em época de provas finais, isso aqui fica lotado, no meio da madrugada do povo estudando. O negócio de usar máscara é que, eventualmente, isso vai acontecer. Então, tipo, eu tô parecendo um palhaço patati e patatá com a cara toda. Enfim, vai ser desse jeito mesmo. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Eu não sei, gente. Eu comecei a gravar muito empolgada, porque eu tava muito empolgada com o primeiro dia de aula e com a primeira semana. Só que aí a realidade foi batendo cada vez mais. E agora eu não quero nem mais olhar pra esse computador, porque eu tô com uma pilha, sem mentira, de 18 e-mails pra responder até amanhã. Então, esse vídeo meio que tem que acabar por aqui. E eu não sei se eu vou ter energia nem tempo pra gravar outro nesse mesmo estilo ainda esse mês, ano, sei lá. Então não vai ser uma coisa recorrente, mas eu tenho certeza que eu vou gravar um quando começar o outono e as folhas e as flores e as árvores começarem a mudar de cor, porque eu acho esse campus lindo. É a minha época favorita do ano. E aí eu vou fazer, tipo, visitando os mesmos lugares pra gente comparar. Eu não sei se vocês acham isso legal, mas eu sempre faço isso. E outros vídeos, tem outras coisas vindo por aí, tem outros planejamentos. O canal já é meio. Quem me conhece sabe, quem é inscrito desse canal sabe que a gente posta quando dá. E sempre que dá, eu fico muito feliz de conseguir postar vídeo, porque as respostas de vocês são sempre muito legais, eu me sinto muito acolhida, eu gosto muito de compartilhar ideias, eu sempre conheço gente nova, sempre tenho conversas legais. Então, é isso. Fiquem com
meu escritório e são 7 horas da noite. Vou pra casa. Então, beijo, tchau.